A esta hora, há um livro fechado entre as tuas mãos. Um livro de contos de fadas e cidades adormecidas. Homens que vivem lá dentro com a impressão inspiradora da eternidade, por vezes deitam coisas vivas pela boca. Mulheres sábias em pomares anacrónicos, cobertas de uma metafísica pujante, ou crianças que foram dadas à terra como o melhor dos frutos. Alguém diz nesse livro que o mundo é uma laranja cortada ao meio, uma metade destinada à doçura da tua boca, a outra ao náufrago na essencialidade da sua exigência. Nesse livro fechado ao pormenor, nem te apercebes da existência invulgar de pequenos luxos capazes de lavar a alma. Não te apercebes da dimensão que tem o significado das palavras enquanto vagueias pelo percurso do teu sono. Não existe o mar. Não existem deuses mitológicos à espera que lhes prestes a tua súplica, porque os caminhos estão saturados de toda a mitologia e de homens presos à sua inocência. A esta hora, há um livro fechado nas tuas mãos. Alui-se a cada gesto, a cada movimento que fazes. Só as mulheres sábias não dão por isso. Estão demasiadamente ocupadas no recolher dos frutos gerados por outras mulheres que não sabem nada da vida. Não sabem de marujos naufragados nas praias da metafísica. Nem tão pouco do sumo da laranja que te escorre pelos lábios, enquanto os homens deitam coisas vivas pela boca. Eu estava lá. Não viste? Já passou. Não precisas de acordar. Thank you.